Meu nome é André Rotondo, sou chefe de cozinha do Restaurante Topo do Mundo. O Restaurante Topo do Mundo existe há 14 anos, com a nossa cozinha contemporânea, com nuances regionais. Nosso cardápio é bem diversificado, com entradas, saladas, massas, risotos. O nosso risoto mineiro tradicional, desde 2008, leva carne de sol, pimenta biquinho, bacon, queijo Minas e couve, além dos nossos grelhados. Outra excelente opção para o nosso jantar são os nossos fondues. E também a nossa tradicional feijoada aos finais de semana. Espero vocês aqui no Restaurante Topo do Mundo, na Serra da Moeda. Nos acompanhe no Instagram, @restaurantetopodomundo.